Fala, família MPP! Primeiramente, um bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você já ficou reprovado várias vezes no concurso da ESA por causa da matemática, vem comigo que esse vídeo é para você. Nesse vídeo de hoje, vamos dar continuidade ao nosso projeto, né, de correção de provas anteriores da ESA. Legal? Então, esse projeto é muito bacana porque o aluno ele tem contato com a realidade, né, de como a ESA cobra, né, a matemática nas suas provas. E assim, a gente vai aplicando, né, o método MPP, você vai conhecendo aí o passo a passo, para não dar mole no dia da prova, legal? Então, sem mais delongas, vamos direto ao ponto. Deixa eu olhar aqui para ver se está tudo ligado, que às vezes eu estou falando aqui e não sai o som. Cara, o inimigo, né, tentando agir aí na nossa estreia, na nossa linha. Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Repete na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Está aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Coloca aí para mim no bate-papo qual é a nossa hashtag. Coloca aí, já viralizou, né? Qual é a nossa hashtag? Somos todos MPP. Se você está fechado com matemática para passar, coloca aí a nossa hashtag. Somos todos MPP. Então, pessoal, tá aí. Correção da prova da ESA 2009-2010. Parte 2. Simbora, né? Vamos lá quebrar mais uma provinha da ESA. Tá aí. Primeira questão. A média aritmética das notas de matemática de uma turma de 25 alunos em um dos 12 colégios militares existentes no Brasil diminuiu em 0,1. Se alterarmos uma das notas, a referida nota sem ser alterada é... Então, vamos lá, pessoal. Probleminha clássico de médias. O que é média? É a soma dividido pela quantidade. Então, vamos lá. Inicialmente, né? Tá aqui, ó. Sem a nota ser alterada, qual seria a média? Seria a soma das 25 notas... Não é isso? Estou calculando aqui a média, né, com a nota sem alteração. Então, vamos lá. Como ficaria aqui a nossa média? Seria a soma das 25 notas dividido por 25. Isso vai me dar o valor da média, que eu vou chamar de M. Beleza? Isso vai me dar o valor da média. Eu tenho toque. Então, essa é a média. Com a nota sem alteração. Então, fazendo aqui o cálculo, tá dividindo, vai passar para o outro lado multiplicando. Qual é a conclusão que nós chegamos? Que a soma das 25 notas, né, antes da alteração, seria igual a 25m. Beleza. Agora, vamos lá. Ele criou uma situação. Ele falou o seguinte, se a gente alterar uma nota para 6,8, a média diminui em 0,1. Então, qual seria a ideia agora? S25. Aí eu vou abrir aquele S25. O que é S25? É a soma das 25 notas. Só que agora a gente trocou uma nota. Então, ficaríamos com o seguinte, ó. S24 mais 6,8. Por que S24 mais 6,8? Porque a gente trocou uma nota. Então, com essa alteração, o que, que aconteceu com a média? Ela diminuiu em 0,1. Só que nós continuamos aqui com 25 elementos. Então, vai ser S24 mais 6,8 dividido por 25. Só que a média agora vai ser igual a M menos 0,1. Aí, pessoal, virou álgebra, né? A gente vai brincar aqui um pouquinho. 25 está dividindo, vai passar para o outro lado o quê? Multiplicando. Então, ficaríamos ali com S24 mais
6.8 igual a 25m menos 2,5. Já fiz a continha ali direta. Beleza? Deixa isso aqui quietinho, pessoal. Por quê? Olha o que vai acontecer agora. Olha o que vai acontecer agora. S25. Vê se eu não posso escrever o S25 dessa forma. É o S24 mais X. Quem seria o X? O X seria a nota, né, inicial, ou seja, a nota sem alteração. Então, S25 é a soma das 25 notas, né, sem alteração. Então, S25 eu posso escrever daquela forma, é S24 mais X. E quem seria o X? A nota inicial, a nota sem alteração. Então, isso daqui continua sendo igual a 25m. Só que aí qual é a parada, pessoal? Pega a visão. No lugar desse cara aqui, ó, no lugar do S24, eu posso colocar o seguinte. Presta atenção agora no que vai acontecer, ó. Esse cara aqui, eu vou jogar ele para o outro lado. E era para ter feito até isso, ó. O 6,8 eu vou jogar para o outro lado. Só que quando eu jogo o 6,8 para o outro lado, ele troca de sinal. Então ficaríamos com o seguinte, ó, S24 é igual a 25m menos 6,8 com 2,5 vai dar 9,3, né? Então S24 é igual a quanto? A 25m menos 9,3. Então, no lugar desse cara aqui, ó, eu coloco quanto? 25m menos 9,3. Aí eu mantenho aqui a equação, né? Mais x, isso tem que ser igual a 25m. Já vou passar o facão no 25m, ó. Pou, pou. Olha que lindo. Ficamos com o seguinte. Já vamos dar o fatality. Menos 9,3 mais x igual a zero. X vai ser igual a 9,3. Então, olhando lá as opções, gabarito seria A, B, C, D, né? Gabarito seria letra D de dado. Legal? Então, essa foi a primeira questão dessa, da minha parte, né? Dessa prova não, porque como é que a gente está fazendo, pessoal? A gente está dividindo a prova em duas partes para não ficar muito surubado, né? Então, é a minha primeira parte, né? A questão número 7 dessa prova. Vamos lá, próxima questão. Opa, polinômios, ó. Galera se amarra, né? Pede muito. Ah, Marcão, faz uma questão de polinômios, então tá aí. Vamos lá. O resto da divisão do polinômio px por q de x é igual a 44. Então, n é igual... Pessoal, vamos usar o teorema do resto. Qual é a regrinha? Qual é o bizu para aplicar o teorema do resto? A gente vai pegar o divisor, que no caso aqui é x menos 2, né? Dividendo, divisor, quociente e resto. Então, a gente vai pegar sempre o divisor e vai igualar a zero. Então, o primeiro passo é esse, para aplicar o teorema do resto. A gente vai pegar o divisor e vai igualar a zero. Então, x menos 2 igual a zero, x igual a quanto? 2. Aí, qual é a jogada, pessoal? Qual é o macete? Qual é a técnica? A gente vai pegar agora o 2 e vai substituir no polinômio. E quando a gente pega o 2 e substitui no polinômio, o resultado encontrado determina o resto. Então, qual é a jogada aqui? Q
aqui. P de 2, ó, o x vale 2, não é isso? Pegamos o divisor e igualamos a zero. E descobrimos que o x é igual a quanto? A 2. Então, P de 2 tem que ser igual a quanto? Ao resto, que é 44. Então, quando eu colocar o 2 no lugar do x, né, essa continha tem que dar quanto? 44. Esse é o teorema do resto. Então, vamos lá, tranquilão. Eu vou pegar aqui e vou substituir. Aonde tem x, eu coloco 2. Então, vai ficar 2 vezes 2 elevado a n, estou substituindo, mais 5 vezes 2, menos 30. Só que esse resultado aqui, essa continha tem que dar quanto? 44. Porque ele fala que o resto da divisão é 44. Aí é só alegria. Multiplicação de potências de mesma base. Repete a base e soma os expoentes. Então, está aqui. Vai ficar 1 mais n. Mais 5 vezes 2, 10. Menos 30. Isso é igual a quanto? 44. 2 elevado a 1 mais n. Menos 20. É igual a 44. Cabeça de gelo, zero trauma, zero trauma. Estou tranquilão na nave, estou juntinho com você. Ó. Pega a visão. 2 elevado a 1 mais n é igual. Passei o 20 para o outro lado. Tia Teteca vai trocar de sinal. Então, 44 mais 20 vai dar quanto? 64. Aí, pessoal, caímos numa equação exponencial basicona. Para resolver a equação exponencial, a gente tem que fatorar um número, né? Tem que ficar com a mesma base, né? 2 de um lado, 2 do outro. Só que do outro lado tem um 64. Então, fatorando 64, isso aí vai dar quanto? Coloca aí para mim, no bate-papo, quanto dá aí o 64. Fatora aí. Molhei aqui a palavra, então 64 fatorando é 2 a sexta, né? Não é isso? Então ficamos ali com 1 mais n igual a 2 a sexta. Bases iguais, expoentes iguais. Nem troca ideia. Então vai ficar ali 1 mais n igual a 6. N igual a 6 menos 1, que vai dar quanto? 5. Então, n é igual a 5. Gabarito, ó, A, B, C, D. Letra delta, de novo. Legal? Beleza? Porque não saiu ali as opções. Aí eu estou fazendo, porque às vezes eu me confundo. Eu faço a coisa certa e marco a opção errada. Por isso que eu estou indo ali passo a passo. A, B, C, D. Para não ter confusão. O aluno sabe que a conta está certa, mas quer reclamar, né? O brasileiro, assim, ele reclama de tudo, principalmente o aluno, né? Mas tranquilão, zero trauma, paz, paz no coração, mais uma continha, mais uma questãozinha para a conta e simbora. Vamos lá. O valor de x está o quê? Esse produto é igual a 3 elevado a 30. Se você tem duas visões aí, tem duas situações aí, né? Com sofrimento ou sem sofrimento. Com sofrimento seria você partir para PA, usar a fórmula de PA, meter a mão, cara, aí você vai perder um tempo e isso aí pode tirar a tua aprovação da prova, porque o bem mais precioso do aluno é o tempo. É por isso que existe o método MPP. O método MPP, né, ele faz você ganhar tempo na prova. Beleza? Então, qual é a jogada aqui, pessoal? Usar a resposta. Olhando ali a questão, percebemos que vai até o 6, né? 4, 5 e 6. Ele pede o valor de x. Não é isso? Com certeza, a soma desses expoentes tem que dar quanto? 30. Por quê? Potências de mesma base. Repete a base e soma os expoentes. Então, o somatório desses expoentes tem que dar quanto? 30. Então, já sabemos que o x não pode ser igual a 6.
Porque aqui já tem o 4, 5 e o 6. Então tem que ser maior do que 6. O x obrigatoriamente tem que ser maior do que 6. Olhando aqui as opções, a letra B tem o 7. Então, primeiro caso, eu vou testar aqui o 7. Ficaríamos com 3 elevado à quarta vezes. Ó, vou colocar mais chegadinho para você aqui. Ó. Primeiro caso, a gente está testando o x igual a 7, beleza? Se o x fosse igual a 7, teríamos o seguinte: 3 à quarta vezes 3 à quinta vezes 3 à sexta vezes 3 elevado à sétima. Essa seria a multiplicação que nós teríamos se o x fosse igual a 7, sim ou não? Agora, tranquilidade. Vem tranquilo, o muro está baixo. Pode pular. Vem da concorrência, pode pular. Vamos te receber de coração aberto. Aqui é o método MPP, é o método que vai te aprovar. Ano que vem, quer estar fardadinho na ESA? Então, vem tranquilo, vem para cá. Estamos te esperando com muito carinho, com muita dedicação. Vem para cá. Beleza? Vamos lá, pessoal. Qual é a jogada agora? Eu vou testar aqui, ó. Vou somar. Ó, 4 mais 5 mais 6 mais 7. Isso aqui tem que dar 30. Se o x realmente for igual a 7, o somatório tem que dar 30. 4 mais 5, 9. 9 mais 6, 15. 15 mais 7, 22. Então, qual é a conclusão que nós chegamos? Que o x não pode ser igual a 7. Aí, vamos lá. Letra C é o x, segundo caso, é o x sendo igual a 8. Mas aí o aluno tem que tomar cuidado. Por quê? São potências sucessivas. Eu não posso pular do 6 para o 8. Legal? Vou até apagar aqui para você entender. São potências sucessivas. 4, 5, 6. Se eu estou considerando x igual a 8, é porque antes do 8 tem o 7. Você não pode quebrar a sequência. Beleza? É uma PA de razão 1. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não pode pular do 6 para o 8. Entre o 6 e o 8 tem o 7. Então, como ficaria as minhas potências? 3 à quarta vezes 3 à quinta vezes 3 à sexta vezes 3 elevado à sétima vezes 3 elevado a 8. Aí eu vou somar. Se realmente for 8, a soma tem que dar 30. Então vai ficar 4 mais 5 mais 6 mais 7 mais 8. 4 mais 5, 9. 9 mais 6, 15. 15 mais 7, 22. 22 mais 8, 30. Bingo! Então, com certeza, o x vale 8. E o nosso gabarito está aqui, ó. Seria a letra C de casa, C de churrascão da aprovação. Mentalmente, o aluno conseguiria matar essa questão fazendo, né, esse processo. Só que eu quis mostrar aqui bonitinho para você, porque eu sempre penso naquele aluno que tem muita dificuldade, né? O Sofrêncio. O nome desse aluno é o Sofrêncio, né? Então eu penso sempre nele, porque eu acredito que todo mundo pode aprender matemática, todo mundo pode arrebentar na hora da prova, beleza? Ninguém é mais inteligente do que ninguém. Só tem uma coisa aí que separa um do outro, né? Um candidato do outro, a dedicação, o comprometimento. Isso que faz. Quando eu estudava, quando eu passei, né, para o Colégio Naval e para a EA, cara, eu estudava das 8h30 até as 10 da noite. Eu ainda chegava em casa e estudava mais. Chegava em casa e eu ainda estudava mais. Ia para lá pelas 3 horas da manhã, tranquilão, tranquilão, lindo. Zero trauma. Café, uma resma. Eu mesmo achava que eu era meio maluco. Mas depois eu fui entender. Ninguém morre de estudar, cara. Ninguém morre de estudar. Ah, Marcão, eu tenho isso. Ah, Marcão, eu não posso. Ah, então, cara, nem tenta fazer prova. Nem tenta. É? Existem dois lados da vida. O lado do problema e o lado da solução. Eu estou do lado da solução.
Se você está estudando 4 horas por dia e não está surgindo efeito, tem que estudar 6, 8, 10. Simples assim, beleza? Vamos lá. Simbora. Olha aí. Um quadrado e um retângulo têm a mesma área. Os lados do retângulo são expressos por números naturais consecutivos. Enquanto o lado do quadrado mede 2 raiz de 5 centímetros de lado. O perímetro do retângulo é... Então, pessoal, qual é a parada aqui? Vamos lá, temos um retângulo de lados consecutivos, né? Então, se a altura é x, a base é x mais 1. E temos um quadrado de lado igual a 2 raiz de 5. Zero trauma? Ele está falando na questão que o retângulo e o quadrado têm mesma área. Aí ficou fácil, né? Qual é a formulazinha da área do retângulo? Base vezes altura. Então, vai ficar x mais 1 vezes x. Isso tem que ser igual à área do quadrado. A área do quadrado é lado ao quadrado. Zero trauma? Zero, zero, zero. Então, distribui, senão tu se ferrói. Vai ficar x ao quadrado mais x igual a 2 ao quadrado vezes raiz de 5 ao quadrado. Você distribui ali o expoente, né? Você distribui ali, né? 2 raiz de 5 ao quadrado. É 2 ao quadrado vezes raiz de 5 ao quadrado. Você distribui aqui, ó, o expoente. Legal? Cabeça de gelo. Vamos lá, tô indo passo a passo aqui na continha para não ter trauma, né? Vamos lá, zero trauma. Ó, 2 ao quadrado, 4, aqui facão, né? Pou, pou! Vai dar 5. 4 vezes 5 vai dar 20. Então, tá aqui a nossa equação. X ao quadrado mais x menos 20 igual a zero. Legal. Agora, vamos resolver a equação do segundo grau. Deixa eu colocar aqui em cima para a gente visualizar melhor. Beleza? Aí eu vou separar os coeficientes. O A vale 1, o B vale 1 e o C vale menos 20. Método MPP. Ah, Marcão, soma menos B sobre A, C sobre A. Beleza, tranquilo. Só que aqui a gente faz diferente. É o método MPP. É o método que vai te aprovar. Então, pega a visão. Sempre que o A for igual a 1, presta atenção. Sempre que o A for igual a 1, a soma, né? Eu posso encontrar a soma e o produto das raízes de uma forma diferente. De uma forma mais objetiva. Não está errado o que você está fazendo, filho. Não está errado. Eu só estou te tirando das trevas e te levando para a luz. Só isso. Não está errado o que você está fazendo. Só que a gente amarrou de uma outra forma. Então, primeiro passo, verificar o A. O A é igual a 1? Beleza. Sempre que o A for igual a 1, a soma das raízes será igual ao oposto do B. Se o B é 1, a soma é menos 1. Simples assim. É sempre o oposto do B. E o produto vai ser igual ao C. Então, o produto será igual a menos 20. Então, não precisa usar fórmula, não precisa usar nada. Verificou. O A é igual a 1? Beleza. Soma das raízes. Oposto do B. Então, se o B é 1, a soma é menos 1. Produto das raízes igual a C. Exatamente isso, menos 20. Zero trauma? Aí qual é a jogada? Dois números que somados dê menos 1 e multiplicados menos 20. Só pode ser menos 5 e 4. Beleza? Só pode ser menos 5
e 4. Como o lado não pode ser negativo, então, com certeza, o valor de x que atende a questão só pode ser o 4. Então, já sei que o x vale quanto? 4. Deixa eu ver se cortou ou não. Beleza? Então, pessoal, vamos lá. Como ele está pedindo aqui o perímetro do retângulo, qual é a jogada? A altura é igual a x. Então, a altura vale quanto? 4. E a base é x mais 1. 4 mais 1 vai dar quanto? 5. Como ele quer o perímetro, ó, 2P é a mesma coisa que perímetro, é a nomenclatura. Mas, tio Marcos, não teria que ser P? P é semiperímetro, tá? Então, vamos lá. 2P é perímetro. Por que que é perímetro? Porque Deus quis, cara. E ele quer o teu bem. Para de ficar trocando ideia de lelele, lá, lá, lá. Por isso que você não passa. Por isso que você não passa. Prova é objetividade. Perímetro, 2P. Pronto. Lelele, acabou. Como é que a gente encontra o perímetro do retângulo de uma forma mais suave? Vamos lá. Anota aí se você não sabe. Perímetro é a soma dos lados. Você poderia somar 1 a 1 ali, né? 5 mais 4 mais 5 mais 4. Ou jogar direto nessa relação aqui, ó. Perímetro do retângulo é o dobro da soma da base com a altura. Então, perímetro vai ser igual a 2 vezes 5 mais 4. Perímetro vai ser igual a 2 vezes 9, que vai dar 18. Legal? Gabarito A, B, C. Gabarito letra C de casa. Legal? Então, uma questãozinha de área, simbora. Vamos lá. Agora, uma outra questãozinha de geometria plana, né? Também envolvendo aí o assunto áreas. Vamos lá. As diagonais de um losango medem 48 e 33 centímetros. Se a medida da maior diminuir 4, para que a área permaneça a mesma, deve-se aumentar a medida da diagonal menor. D. Primeira coisa, qual é a fórmula da área da qual é a fórmula da área do losango? Quase que não sai aqui. Diagonal maior vezes diagonal menor sobre 2. Então, vou achar aqui a área do losango, que tem as diagonais iguais a 48 e 33. Vou chamar de área 1. Vai ser 48 vezes 33 sobre 2. Vou chamar de área 2, a área do outro losango. O que ele falou em relação ao outro losango? Vai diminuir a diagonal maior em 4 centímetros. Então, ó, 48 menos 4 vai dar quanto? 44. E vai diminuir a diagonal menor. Quer dizer, ele vai, e ele está falando, perdão, que vai aumentar a diagonal menor para manter a mesma área. Então, aumentando essa diagonal menor, teremos um valor igual a x, tá? Eu vou chamar de x o valor dessa diagonal menor depois do aumento, né? Então, repetindo. Temos um losango com diagonais iguais a 48 e 33. Aí ele fala o seguinte, diminuindo a diagonal maior em 4 centímetros, para manter a mesma área, a gente tem que aumentar a diagonal menor. Então, o que que eu fiz aqui? Né? Eu aumentei a diagonal menor e esse valor, depois do aumento, eu chamei de x. Então, como é que ficaria a área? 44 vezes x sobre quanto? Sobre 2. Só que essas áreas, pessoal, elas são iguais. Legal? Então, ficaríamos ali com 44 vezes x sobre 2 igual a 48 vezes 33 sobre 2. Facão no 2, ó. Pou, pou. 44x é igual a 48 vezes 33. X vai ser igual a 48
vezes 33 sobre 44. Aí eu vou fatorar o 44. Malandramente, ó, quem é o 44? Quem é o 44? É 4 vezes 11. Eu não posso escrever o 44 dessa forma? Sim. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou simplificar, coisa que o aluno não gosta. Ó, 48 dividido por 4 vai dar 12. 33 dividido por 11 vai dar 3. Então, x vai ser igual a 12 vezes 3, que vai dar 36. Só que essa é a resposta? Não. Esse é o valor da diagonal menor depois do aumento. Aí é só você verificar. A diagonal menor, ela valia quanto? 33. Ó, só você ter calma. Passou para quanto? 36. Aumentou? Aumentou. Aumentou de quanto? De 3 centímetros. Gabarito, ó, letra A. Legal? Mais uma para conta. Molhando aqui a palavra e simbora. Vamos lá para a gente continuar a nossa aulinha. Mas antes da gente quebrar aí a última questão, eu preciso mostrar isso para vocês. Eu sei que vem aquela dúvida, né? Pô, será que esse método funciona? Será que isso serve para mim? Pô, será que eu consigo? Né? Para mostrar para você que realmente o método funciona, vamos agora dar uma olhadinha no depoimento da Natasha. Olha que depoimento bacana. Minha gratidão, respeito e admiração à dupla perfeita da matemática. Graças ao tio Marcão e tio Renato, tive um bom rendimento na prova da PM São Paulo. Sempre sofri e odiei com todas as forças a matemática, mas o método MPP me mostrou que é possível vencer sim o inimigo e impedir ele de agir. Risos. Quero gritar ao mundo sobre o método que tem beneficiado muitos traumatizados pela matemática e aproximando dos sonhos. Natasha e Inara da Conceição Moura. É isso aí, pessoal. O método, ele vai transformar o seu sonho em realidade. Sabemos que a matemática é o que reprova aí a maioria dos alunos no concurso da ESA. Ah, a matemática é melhor, pior? Não. Mas é o que reprova. Isso é um fato. Sabemos disso. Por isso que você está aqui. No final dessa aula, eu vou mostrar para você o nosso curso. Né? Temos um curso específico para ESA. Legal? E esse curso pode mudar a história da sua vida. Pode transformar o seu sonho em realidade. É um curso altamente organizado, né, separado por disciplinas. Tem um curso de nivelamento lá dentro. Então, tem tudo, tem todas as armas que você precisa para ter sucesso numa prova de matemática. Agora, eu não posso garantir que você... Ah, o aluno geralmente chega para mim, ah, Marcão, se eu comprar o curso, eu vou passar? Pô, eu não posso falar isso, porque isso depende de você. O comprometimento aqui tem que ser de ambas as partes. Nosso comprometimento é fazer um material de qualidade, né, que realmente vai fazer você ganhar tempo na prova. Né? Esse é o nosso comprometimento. Fazer um material, né, organizado, fazer um, passar para você de uma forma bem didática um método MPP. Enfim, esse é o nosso lado. Agora, quem vai fazer isso acontecer é você. Basta você acreditar. Né? Tem que acreditar e tem que dar sempre o seu melhor. E entender que matemática é isso aí, é um processo. Você não vai aprender de um dia para o outro. Vários alunos chegam lá no meu Instagram diariamente me perguntando isso. Ah, Marcão, vai dar para eu estudar? Será que eu consigo? A minha resposta é sempre a mesma. Né? Quem vai me responder isso é você. Você é que vai me responder. Você que vai me responder isso daí.
Legal? Então, vamos lá, para a gente quebrar aqui, tem mais uma questãozinha. Vamos lá. A proporção de medalhas de ouro, prata e bronze conquistadas por um atleta é tal, tal, tal. Se ele disputar 77 competições e ganhar medalhas em todas elas, a quantidade de medalhas de bronze que ele ganhará... Então, pessoal, muito simples. Questãozinha de proporção, a ideia é sempre a mesma. Coloca o K. Questãozinha que envolve a ideia de proporção, coloca o K. Ó, ouro. Ó, vou colocar tudo em função do K. Ouro é proporcional a 1. Então, ouro corresponde a 1K. Prata, proporcional a 2. Então, prata vale quanto? 2K. E bronze, proporcional a 3. Então, bronze vale quanto? 4K. Somando, tem que dar quanto? 77. Então, K mais 2K mais 4K. Isso tem que ser igual a 77. 7K igual a 77. K é igual a 77 dividido por 7, que vai dar 11. Legal? K vale 11. Só que ele quer as medalhas de bronze. Bronze é igual a 4K. Aí eu vou substituir. 4 vezes 11 vai dar quanto? 44. Qual é o nosso gabarito? Letra C de casa. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, não acredito que essa correção acabou. É isso aí, pessoal. Acabamos aí, finalizamos mais uma correção da prova da ESA. Com certeza você não viu nenhuma solução igual a essa, porque aqui nós aplicamos o método MPP, né? Método MPP é um método que vem ajudando milhares e milhares de pessoas a transformar seus sonhos em realidade, e isso pode acontecer com você. Beleza? Vamos lá, pessoal. Recadinhos para a gente finalizar a nossa aula. Pessoal, o primeiro deles é o curso. Então, se você já ficou reprovado na ESA por causa da matemática, está aqui a solução para o seu problema. Se o seu problema é a matemática, está aqui a solução. Beleza? Esse é o nosso curso específico da ESA e ele está com 4 bônus. Esse curso vai fazer toda a diferença, né, na sua aprovação. Com ele, a matemática não será mais um problema para você. Quer dar uma olhadinha? Está aqui, ó. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link do curso. É só você clicar e lá tem todas as informações que você precisa. Tem uma aula demonstrativa, beleza? Então, o curso está lá, agora é com você. Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente pelo nosso WhatsApp, tá? Tá aqui também na descrição do vídeo. Nosso atendimento, ele vai de segunda a sexta no horário comercial, tá? Então, clica aqui embaixo, manda uma mensagem, que na segunda-feira, com certeza, o Júnior, ele vai te responder. E aqui, pessoal, tá as minhas redes sociais, se você quiser tirar alguma dúvida, trocar uma ideia, Marcão, como é que funciona o curso, né? Pô, tô perdido, quero saber mais informações, quero trocar uma ideia com você, então vai lá no meu Instagram, que conversando a gente se entende. Legal? Beleza? E um convite que eu vou te fazer para você entrar no nosso canal do Telegram. Tá legal? Entre para o nosso canal do Telegram. É mais uma fonte de conteúdos gratuitos que nós criamos pensando em você. Tudo aqui pensamos sempre em você. Então, é mais uma fonte de conteúdo gratuito, né, que nós temos. E eu vou te dar aqui alguns motivos para você entrar agora no canal do Telegram. Primeiro deles, galera do Telegram, os membros do Telegram terão acesso a descontos exclusivos, né? Estamos lançando a tríade MPP nessa semana e ontem, sexta-feira, né, já rolou ali
né, uma condição especial para a galera do Telegram. Então, sempre que a gente for lançar um curso, a galera do Telegram vai ter aí, né, um privilégio. Vai ter aí alguma coisinha boa para vocês. Sempre, sempre, sempre. Lives também exclusivas. Todas as quintas, se eu não me engano, todas as quintas, vai rolar uma live exclusiva para você, né? Vai ser avisado dos alunos, enfim. Entre para o nosso canal do Telegram. Aqui embaixo, tudo aqui embaixo, na descrição do vídeo tem um link. E com certeza, clicando no link, ele vai te dar o passo a passo para você entrar para esse grupo. E aqui a minha mensagem, que eu venho falando já há algum tempo, que pessoas não fracassam, elas simplesmente desistem. Existe o lado do problema e o lado da solução. Qual é o seu lado? Se você é aquele cara que vê o problema em tudo, que reclama as suas derrotas, você culpa as pessoas, cara, eu nem te quero aqui. Você está do lado do problema, você é o problemático. Você está ali, então fica nesse teu mundinho. É muito fácil a gente culpar as pessoas pelos nossos fracassos. Isso é muito fácil. Quando a gente aponta o dedo para alguém, tem três voltados para a gente. Se você não se dedicar, se você não entender que para você passar na ESA, você tem que estudar diariamente, estudar muito, isso não vai acontecer. Beleza? Amigo fala a verdade. Então, como eu considero vocês como meus amigos, eu vou sempre falar a verdade para vocês. Ah, Marcão, estou estudando 3 horas por dia e não está rendendo. Meu irmão, estuda 6, 8. Acabou. Aí você vai aprender. É o que aconteceu comigo lá na década de 90. No finalzinho, né? 99, que eu passei para o Colégio Naval. Foi lá. Pô, estava estudando, estudava ali, ficava até a hora do almoço, ia almoçar em casa, aí eu olhava os caras. Pô, marmita. Porra, virando noite. A biblioteca. Pô, falei, caraca, como é que eu vou passar nisso? Aí eu comecei a entrar no jogo. 8h30 da manhã saía, quando o curso fechava, chegava em casa, estudava mais. O que que aconteceu? O resultado veio. Consegui ser aprovado. Realizei meu sonho, botei a minha platina, botei meu capzinho, né? Só não segui carreira porque realmente eu não quis. Né, e vi que eu tinha, né, uma missão maior. Né? Qual era a minha missão? Ajudar as pessoas a realizar os seus sonhos. Isso não tem preço. Legal? Então, pessoal, bati um papinho aqui com vocês. Muito obrigado. Hoje à noite temos mais um aulão para vocês, às 19h15. Não perca essa aula. É de raciocínio lógico. E muito obrigado pela presença aí de vocês. Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, forte abraço.